galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo aqui nesse canal. Eu e a Thaís estamos aqui numa lenda nova, né, Thaís? Isso mesmo. Uma casa, pelo jeito, uma casa enorme, né? Isso. Essa casa aqui, pessoal, ela não tá muito tempo abandonada. Até deu pra ver ali, né, ó. É. Mas o que passaram pra gente é que morava um pastor aqui nessa casa aqui com a sua família. E disse que numa noite entraram um pessoal aqui e executaram ele, mataram ele. Nunca foi descoberto o porquê que ele foi morto, por que mataram ele, até isso, porque ele disse que ele era um cara que todo mundo gostava dele. Sim. Né? Ele era bem religioso, todo mundo gostava dele. Disse que entrou um pessoal que executou ele. Depois a família não conseguia ficar mais na casa e abandonou isso daqui. Dizem que é assombrado. Ela fica na beira de uma rodovia, né, Thaís? Isso, até desculpa aí pelos barulhos dos caminhões aí. É uma rodovia onde passa muita carreta, muito caminhão. Então a gente, vamos entrar aí dentro, vamos mostrar tudo pra vocês. E a gente passa o K2 com a coisa. Tá bom. Certo? Galera, se inscreve no canal se você não for inscrito. Deixa o like, segue a gente no Instagram. Ajuda a compartilhar o vídeo aí pro canal crescer cada vez mais. Compartilha com os amigos do Facebook, do Instagram, do WhatsApp. Compartilha com todo mundo aí. E galera, bora pra mais um vídeo. Tiago, esse cômodo aqui, ó. Tá aqui fora, vê. Eu tentei abrir ali, mas não abre. Eu acho que é lá por trás pra colher na janela. Depois nós vê lá. Ó, provavelmente foi por aqui que eles arrombaram a porta pra nós entrar aí, tá vendo? Sim, ó. Ó, arrombaram a porta. Pode ver que ela tá até travada, ó. Tá vendo a lingueta dela? Tá isso. Arrombaram a porta e executaram ele. Olha aqui, ó. Interfone tudo quebrado. A gente acredita que isso não faz muito tempo, né, Thiago? Não foi passado pra você, foi? Quanto não, tempo não faz? Não foi passado quanto tempo foi. Mas eu acredito que não seja muito tempo, porque parece que uma casa tá até menor, né? Assim, tem um interfone ali, ó. Interfone. Que triste, né, a história, né? E o pessoal já virou uma fila, ó. Tá vendo? Sim. Aqui é ladrão. Cheiro é esse? Estranho. Tiago, falaram pra você em que cômodo que foi? Não falaram. Olha, Tiago, olha lá. Olha lá a parte da churrasqueira. Nossa, aqui. É grande aqui, hein, cara. É, acabei de lá. Ó, Ana Camila, será que é filha dele, alguma coisa? Não sei. Ah, aqui era de criança mesmo. De criança, né? Realmente. Tá vendo? Sim. Olha, tem um monte de nome, um monte de coisa. Por mil vezes beijarei tuas lágrimas. Sim, nazismo? Eu me amo. Quem vai me impedir de amar? Que estranho. Será que era algum filho revoltado, alguma coisa? Ah, pelo jeito, isso aqui parece menina. Mas, ó, tá vendo? Esse símbolo aqui. Sim. Parece ser... Estranho, né? Pra ver esse salto aqui, tá vendo? Sim. E a casa não é tão alta. Puxa, pisou, deixa que era cobra. Não, olha, gente, ó. Tentar subir aqui. Será que tem alguma coisa aí? Tentar subir aqui. O que é aqui? Tentar subir aí, velho. O banheiro. Olha o outro ali. Olha, Thiago, tá novinho o armário, as coisas. Olha. Olha, Thaís. A cordinha da descarga. A pessoa colocou por lá. Colocou em cima. Tenta abrir isso aqui. Não abre, só abre a casa. Caraca, velho. Então, você tá vendo tentar subir lá? Sim, das marcas. Ó, esse quarto aqui. Nossa. Estranho o piso, ó. Nossa, tem que ter um ar-condicionado ainda. E não roubaram, porque eu vi que era roubar fio, não roubaram o ar. Tentaram. Tentaram arrancar? Quebrou. Esse quarto é grande, ó. Olha ali, marca de pé. Sim. Quarto grande, duas janelas. Esse vai ser um quarto pastor. Provavelmente. Né? Sim. Eu acredito que sim, né? Ai, que susto, Thiago, velho. Não, na vida do pastor. É uma casa até grande, né? Ali nós veio, né? Isso. Aqui devia ser a sala. Ah, provavelmente.
Sim. E todo trabalhado. Por lá mesmo, hein? Entrar por entrar. Opa, tava lá. Tem outro quarto aí? Nossa, cara, olha que tem isso. Olha a televisão. Ó, o pastor, ó. Esse quarto já é mais pequeno? É, tá bem prevenido, tá vendo, ó? Essas madeirinhas aqui, ó, pra não abrir. Pra não abrir mesmo. Isso aqui devia ser um escritório dele, alguma coisa dele. Pronto, pode ser. Uma sala. Essa sala é ali, né? É. Tá vendo? Vamos passar o K2 daqui já? O que você acha? Achei que sabe. Aí depois a gente dá a volta lá por fora e vê aquela churrasqueira. Uhum. Bom, pessoal, vou ligar o K2 aqui e vamos ver se tem alguma presença. K2 ligado, ó. Se tiver alguma presença aqui. Tranquilo. Caraca, velho. Essa casa é meio estranha. Sinistro, entra aí. Se tiver alguma presença aqui, ó, coloca nesse aparelho. Diz que um pastor foi executado aqui nesse local. Ó, você viu? Eu vi. Ó. É você, pastor? Ixi, Maria. Opa, opa. Você viu? Não vi agora. Chegou lá no meio. Ó, ó. Eita. Tiago, é o pastor. Você está aqui, pastor? E... Você viu? Tem incomodado com a gente. Ó. Caraca, tá isso. Fui vermelho agora. Tiago do céu. Tô me sentindo já estranho já. Tem gaveta aqui, cara. Escutou? Escutei. Na churrasqueira ali. Tem alguém aí? Eu vou desligar o K2, mas eu tenho presença já. Thiago, olha aquele cômodo aqui, ó. Tem porta lá? Tem churrasqueira ali. Ué? Ah, é essa porta aqui? É aqui, ó. Um banheiro ali. Aqui parece um outro cômodo. E aí, tem um negócio também, só o sapão aí, ó. Isso não é sua cabeça. Quartinho, um banheirinho pequeno. Thiago, mas aqui é negócio de torneira. Thaís, ó, você não mostra aqui não, pra mostrar negócio de empresa. Sim. Mas esse calendário aqui é de 2015. Então deve ser recente, então. Não, 2015. Deixa a churrasqueira ali. Essa porta que estranha. Estranho, hein? Uhum. Cuidado. É um buracão aqui, hein? Uhum. Gente, eu nem vi. Quase que eu pisei ele. Olha, aqui era uma área de lazer dele. Nossa, da família. Forno. Por aqui. Então, às vezes no meio desse mato aqui, ó. Era uma oficina, né? Sim.
Aqui eu acho que era pia. Cadê? Talvez pode até ser uma pia assim, né? Aí no meio desse mato, né? Da pia? Hã? O Thiago tá falando que acho que aqui poderia ser piscina. É isso, tem um negócio aqui, ó. Aonde? Que? Corda? Corda? É, tem que ter um nó. Alguém se tocou aí? Ué, tem isso aqui de preto, eu vou pôr. Ué? Oxe, que é isso? Pessoal, alguém de vocês sabe? Um cômodo no final da... no fundo da casa. Um buraco no meio, umas grades, ó. Olha um buraco lá. E um buraco ali. Será que era alguma coisa de defumar? Tem um cheiro estranho aqui. Um cheiro, não sei nem dizer, parecido com o que esse cheiro. Tá mesmo? Sai daí. Nossa, cheiro estranho. Eles já tinham mais construção, tá vendo? Tinha, mas olha, tá... matagal, velho. Vamos lá, é pra lá, Thiago. Vamos. Thaís, a casa do pastor tá de parabéns, hein? Casona, hein? Casão, hein, Thiago? Casona. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É, deixa nos comentários aí se vocês querem que eu e a Thaís volta de noite aqui pra fazer um contato. A gente sabe que tem alguma presença ali. Não sei se é do pastor, o que que é, mas que tem alguma presença, tem. Que tocou no... lembrando que falaram pra gente dizer, a gente não sabe se é verdade. Não sei se é verdade isso daí. A gente pode procurar alguém aqui, Thiago, que aqui é uma rodovia, a gente pode procurar alguém pra perguntar se é essa história mesmo. Mas deixa nos comentários, se vocês quiserem que a gente volte aqui de noite, que é um local longe, né? Isso. Aí a gente acaba voltando aqui. Mas é isso aí. Se inscreve no canal se não for inscrito, deixa o like, segue a gente no Instagram. E até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis. Fui!